Voltando a falar agora dos casos de coronavírus, o número de casos não para de subir em Rio Verde. A preocupação agora é com os abrigos da cidade, onde dois idosos morreram com a doença. A prefeitura, inclusive, não descarta decretar lockdown, se as pessoas não ficarem em casa. Em dia de feriado, é normal ver poucas pessoas nas ruas. Mas em Rio Verde o motivo é outro. Mais de 2.000 pessoas infectadas com o coronavírus. A Prefeitura Municipal espera que ninguém saia de casa sem necessidade. Se a população não colaborar, existe até a possibilidade de lockdown. Nós precisamos da contribuição de todos. Se o cidadão não nos ajudar, lamentavelmente, ali na frente a gente vai ter que fechar tudo. Além dos 2.180 casos confirmados, a cidade tem mais de 7.000 sendo investigados. Muitos à espera do resultado de exames. Essa demanda sobrecarregou os laboratórios. Os resultados, que antes saíam em 15 horas, agora podem levar até 72. Por isso, o número deve seguir crescendo nos próximos dias. A maior preocupação é com o grupo de risco. Duas mortes foram registradas nos principais abrigos de idosos da cidade. Todos os internos que testaram positivo, foram apenas alguns, eles estão numa ala isolados, sendo atendidos pela equipe de enfermagem e equipe médica aqui da ABAL. Para evitar o fechamento total da cidade, a prefeitura estima uma taxa de isolamento ideal de 55% da população. O número atual não foi divulgado, mas ainda está longe da meta. Nós pedimos a vocês a contribuição. Vamos nos isolar e logo, logo, a gente pelo menos começa a ter uma vida aparentemente normal. E o novo boletim, divulgado agora há pouco pela prefeitura, atualizou o número de casos, agora são 2.229, ou seja, quase 50 casos a mais em 24 horas.